Se você gravou um CD e quer apresentá-lo aqui, fale com o Lázaro Calheiros em Londrina. Que Qual ele tá telefone? aqui, daqui a pouco ele vem aqui, 9997-0640, ou ligue para os nossos telefones que estão ali no seu vídeo. Pode ligar a cobrar. Do Matão Pra pode. mim não, pra mim não. Do Matão pode. O único pobre aqui sou eu, ele que é o rico, viu? Não vai confundir. Liga do Marcão a Marcão, cobrar, então. o Marcão. Esse outro aí, ó. É. Mas o Dallas Motel, amigos, é do grande... Dallas? Potência! É lá, potência. Pimenta tá atrás O do quê? toco ou em cima do toco? Não, o Pimenta hoje tá meio derrubadão. É mesmo, Tá. rapaz? Mas já ele vem aqui mostrar aqui. Mas Já tá afinando a viola. Dallas Motel, fachadas novas aqui em Sarandi, aqui na Morangueira, saída para Astorga e também em Santa Fé. E um que logo está pronto aqui em Paysandu. Dallas Motel. E de domingo a quinta-feira tem 30% de desconto. Vai lá, Beleza. aproveita, é lugar bom mesmo aí, viu? E tubo de concretos, aquela indústria grande de tubos de concreto, todos os produtos de concreto tem lá, viu? Tudo que é de cimento tem lá, De tá? cimento, É, isso mesmo, Matão. é. Misturado com pedra, Isso. com outras coisas É, mais. Aí. exato. É uma indústria moderna, lá fabrica os tubos. Quantos tubos por dia fabrica? 600. 600 tubos por dia. Fazer aquelas galerias, loteamentos, precisa muito disso aí, os prefeitos, né? Pode ligar lá que preço melhor não tem, viu? O telefone de lá é 3247 2925. E os loteamentos também são mais de 50 em todo o Paraná. São empreendimentos do Ademir Lice, com loteamentos com total infraestrutura para você comprar e pagar em 96 meses. Você viu agora? Faz um financiamentozinho no Casa Minha Vida da Caixa e deixa de pagar aluguel. E a prestação, ó. É isso tá? mesmo. E você sabe que agora... Você viu o comercial novo agora, né? Como é que É, tá, né? bacana. Agora ficou diferente, Tá certo. tudo modernizou tudo, Matão. Loteadora Lice, tá bom? Do O Ademir telefone Lice. lá você não deu, o telefone é o mesmo. 44 32 67 51 00. Isso Aê, mesmo. facinho. Bom, vamos fazer mais uma, se não dá tempo de fazer depois. Meu Sertão. Essa é... Au, Você, au, você vê que au. musicona também, muito boa mesmo. Zezete. E Ademir. Eles. Estou voltando pra minha terra, já não aguento tanta solidão. Aqui distante a barra é pesada, saudade danada do meu sertão. Tenho saudade do fogão de lenha, onde minha mãe capricha no café. Me lembro bem dos bailes de barracas e a noite inteira do arrastapé. O sanfoneiro em cima da mesa, baile de barraca é a tradição. De tudo isso eu tenho saudade, até da poeira subindo do chão. Meu Deus, que saudade, o tempo inteiro. Meu Deus, que saudade dos companheiros. Meu Deus, que saudade daquela serra. Meu Deus, que saudade da minha terra. Ah, se eu pudesse voltar no tempo pra começar tudo isso de novo. As brincadeiras no terreirão, dói meu coração de saudade do povo. Lá na paineira um carro de boi, o tempo se foi e não volta mais. Aqui distante choro de desgosto, lágrimas no rosto, saudade dos pais. Meu Deus, que saudade, o tempo inteiro. Meu Deus, que saudade dos companheiros. Meu Deus, que saudade daquela serra. Meu Deus, que saudade da minha terra.
A velha carroça na cerca encostada e a velha enxada já enferrujou. Aquele balanço feito de cipó na beira do rio com o tempo quebrou. Só vai aumentando a dor no meu peito, só eu sei o quanto que já chorei, tendo que viver longe do meu sertão, dos meus pais, meus irmãos que para trás deixei. Meu Deus, que saudade o tempo inteiro. Meu Deus, que saudade dos companheiros. Meu Deus, que saudade daquela serra. Meu Deus, que saudade da minha terra. Meu Deus, que saudade o tempo inteiro. Meu Deus, que saudade dos companheiros. Meu Deus, que saudade daquela serra. Meu Deus, que saudade da minha terra. Esse é o sertão verdadeiro. Bonito. Aí, Zezé e Ademir. Legal. Muito bonito. CD nosso. É, e, ó, Composição do o que Zezé. é bom não fica velho. Aí a vida isso inteira aí. vai ser bonita. Canção que faz história. Pena que não dá tempo hoje de vocês cantarem o Vagalume, né? Escolta, tá outro hino que a gente... É, mas Que volta pena. outro dia, né? Volta Beleza. tranquilo. Abraço, obrigado pelo espaço. Feliz Natal a todos, de coração. Abraço do Obrigado. Zezé. Feliz Natal a todos. Do Ademir. Um abração aí, obrigado pelo carinho. Obrigado. Valeu, obrigado, companheiro. obrigado. Agradecido Zezé e mesmo. Ademir. É dupla boa mesmo Vixe, aí, hein? cabeça. Faz show pra toda essa região. Exatamente. Viu? Chama ele, você vê. Faz um maior sucesso. Eles estiveram em Marial, os caras comentaram aí. É, né? Falaram, nossa, que festa que Não, deu. eles são velho. bons. Eu falei, mas é bom mesmo, mano. Bom também é meu amigo inseparável, Dr. Batista. O deputado e médico. Esse cabra é cabra bom. Esse sim. Esse é cabra bom. É o que cura nós de vez em quando. Dr. Batista Nico está também agradecendo aos seus eleitores, aos seus amigos durante este ano. E ele disse que no próximo está lá à disposição de todos, como médico aqui e como deputado lá em Curitiba. Feliz Natal, ele diz para toda Maringá e todo o Paraná. Dr. Batista, para o senhor também. É um amigão nosso, do peito mesmo. Ele falou que vem cantar um dia com nós, mas ele canta também, viu, Ele é Matal? bom nisso? Ah, mais ou menos. Ele não é só de bisturi, não? Não, ele corta legal. Ai, mas ele disse que canta também, vamos testar. Eu vou falar para ele como é que a gente faz então para cortar um pedaço da língua do pimenta. Bom, aí não sei se ele mexe, né? É, não sei. Mexer com aquilo lá é difícil, Não hein? sei, viu? Mas tá bom. Bom, vamos lá de novo. De novo para a Capita de Londrina, a música Que Pena. É essa, será? É essa Que me- pena. essa mesmo, você quer ver? Olha que coisa linda. Nossa, tua voz... Ô, mãe, hein? Dá parabéns para mim. Ô, mãe, hein? Ah, essa mãe é santa. Essa música foi um fã que pediu pra nós gravar. Nós gravamos. Um fã. Um fã. Tá vendo? É. Mandar um abraço pro Dr. Cid dele que me pediu. Legal. Ah, legal. Tibagi. E Ramalho? Beleza. Lembranças me fazem chorar, não posso mais me conter. Quando relembro o momento que eu disse adeus a você, mas foi preciso ir melhor pra mim e pra você também, porque seu ciúme impedia que continuássemos bem. O amor que uniu nossas vidas entrou em conflito por coisas banais. Lamento, mas infelizmente o destino cruel usou golpes fatais. Que pena ver meus sonhos tão lindos rolarem ao chão. Que pena, tanto amor que eu lhe dei, tantos planos em vão.
mas me conformo, a vida é mesmo assim. Quem sabe amanhã o dia comece sorrindo pra mim. O amor que uniu nossas vidas entrou em conflito por coisas banais. Lamento, mas infelizmente o destino cruel usou golpes fatais. Que pena ver meus sonhos tão lindos rolarem ao chão. Que pena, tanto amor que eu lhe dei, tantos planos em vão. Mas me conformo, a vida é mesmo assim. Quem sabe amanhã o dia comece sorrindo pra mim. Muito Legal, bem, hein? grande Tibagi Ramalho. Lázaro, vem cá, Lázaro. Lázaro que sempre Quem que traz. trouxe ele? Lázaro Calheiro. Ah, o Lázaro. Olha o Lázaro. Dá pra mim? Esse Como é que é? Pega a enxada. Opa, enxadinha, Chega enxadinha, no né? meio aqui. Opa. Esse aqui é cabrabão, viu? É. Cabrabão. Tudo bem, Lázaro? Que não estragou na capação. E também. Trovou. É verdade. Aí. Lázaro Calheiro, o maior divulgador de músicas sertanejas deste país, tem 800 emissoras cadastradas nesse país, Com conhece certeza. cada apresentador de programa, cada apresentador de televisão, cada programa daqui em Minas Gerais, Goiás, Mato Grosso, Santa Tudo. Catarina. Conhece tudo. Tudo, Se você tudo, quiser tudo. divulgar o seu disco, fala com ele. 99970640. 40. Ô. Zezé Tiademir, que tá lançando um disco Faustão, novo aí né? agora, já pode entrar em contato comigo, viu? Isso aí. Tá bom. Obrigado, gente. Obrigado. Valeu. Eles vão pra frente e nós voltamos pra trás. Daqui a pouco... Vamos vai mais- agradecer eles aqui. Espera aí, deixa eu falar. Ah, certo. Obrigado pra ele. Certo. Obrigado, meninos. Obrigado. A gente que agradece, Badu. Valeu. Falou, Até valeu. uma próxima, hein? Obrigado. Valeu. Agora Então, você agora pode. como é que é agora? Agora você Agora pode eles vão falar. pra frente. Mas fala com bastante ênfase assim. Bastante. Eles vão pra frente, nós pra trás. Daqui a pouco tem mais. Então, pra trás, pra trás, Então pra vamos. trás.